a religião na Idade Média era uma coisa assim muito complexa. Porque a Idade Média começa, podemos dizer, mais ou menos por volta do ano 500 e vai até o ano 1500 praticamente, né? Mas são mil anos de história. Então a religião começou ali no começo do século V. Os bárbaros dominaram o Império Romano. O Império Romano era um império até então que se transformou no Império Cristão. Mas com a invasão dos bárbaros, nós tivemos aí um sincretismo, né? Uma mistura da fé cristã, que já estava bem implantada no começo da Idade Média, mas permeada aí com as religiões dos bárbaros, que eram de várias etnias, né? Tinham os ostrogodos, visigodos, alamanos, suevos, burgúndios, celtas, vikings, os vândalos, e cada um deles trazia um viés religioso diferente, né? E a igreja foi transformando isso. A partir da etnia dos francos, né, que se converteram ao catolicismo, com o rei Clóvis e Clotilde, os francos foram dominando outras etnias, e essas etnias foram se tornando em etnias cristãs. Até que nós vamos chegar, né, no ano, praticamente no ano 1000, aí, com a chamada cristandade. A Europa inteira se torna cristã, né? Mas sempre houve aí heresias também no meio da Idade Média, né? Por exemplo, principalmente os cátaros, né? Aquela heresia que era do gnosticismo, dualista, que acreditava em dois deuses, um deus bom, um deus mau, e que inclusive gerou a Inquisição, porque foi algo assim muito chocante na Idade Média, que praticamente surgiu uma anti-igreja querendo combater a igreja. E isso aí, então, realmente foi uma turbulência muito grande na Idade Média. Mas, de modo geral, o cristianismo imperou praticamente aí durante quase que toda a Idade Média. Por quê? Porque com a queda do Império Romano, a única instituição que ficou de pé, na verdade, foi a Igreja Católica. A Igreja Católica tem um papel muito interessante e diversos em relação às épocas. No primeiro momento, do século V ao século VIII, que a desagregação de todo o mundo medieval, do mundo ocidental da Europa, a Igreja, com orientação de Santo Agostinho, ela vai organizar todo o clero da época, os monges, para sair e pregar a religião para aqueles povos pagãos. E com isso, Santo Agostinho conseguiu dar uma unidade religiosa e cultural ao mundo medieval, que levou a igreja a um patamar de importância e de credibilidade no mundo europeu. No segundo momento, a igreja já vitoriosa, ela também se inclui, né, nesse novo processo histórico, e ela passa a ter um poder econômico por intermédio das doação de terras. Como a terra tinha importância nesse contexto medieval, a doação de terras fez com que a igreja pudesse ampliar o seu patrimônio material. A igreja se tornou, com a queda do Império Romano, a igreja se tornou a única instituição, como eu disse, que ficou de pé. Porque o Império desabou, né? O Império Romano desabou, e o Império era dono do mundo. Toda a volta do Mar Mediterrâneo pertencia a Roma. E como a igreja ficou de pé, e a igreja já tinha aí até, vamos dizer, a queda do Império Romano, a igreja já tinha cerca de 50 papas que já tinha até então, e a igreja tinha os monges, os mosteiros, e gente culta, né? A igreja, ela acabou assumindo todo o controle da Idade Média. Porque foi a única força que existia, que sobreviveu, e por causa da cultura e por causa da fé. Então a igreja, de certa forma, ela conduziu todo o desenvolvimento da Idade Média. A cultura, a arte, a música, a letra, surgiram as universidades por volta do ano 1100, universidades de Oxford, Cambridge, Coimbra, La Sapienza, enfim. As grandes catedrais construídas pela arquitetura cristã. Então a igreja, ela acabou assumindo, né? Eu não digo o poder, mas o comando, né, da cultura, da arte, de tudo que existia na Idade Média. Tudo que foi feito na Idade Média, desenvolvimento científico, tecnológico, social, político, não foi feito pela igreja. Porque, como eu disse, foi a instituição que sobreviveu
a queda do Império Romano. A Inquisição ela é montada pela Igreja já no final do período medieval, que como a Igreja tinha uma hegemonia religiosa e cultural durante todo o período medieval, ela viu com preocupação as mudanças que estavam acontecendo dentro do mundo europeu e teve aí um papel conservador e para tentar impedir as mudanças e as heresias, ela então instalou a Inquisição no mundo medieval. A Inquisição surgiu por causa de uma heresia muito forte que surgiu na Idade Média, ali na Europa, quando toda a Europa era cristã. Então surgiu o chamado gnosticismo, né, que penetrou no cristianismo trazendo uma heresia muito forte. O que era o gnosticismo? A gnose era uma espécie assim, de uma racionalização da fé. As pessoas acreditavam que eram salvas não pela morte e ressurreição de Cristo, mas pela razão, simplesmente. Né? E o gnosticismo ele era uma linha que acreditava, dualista, que acreditava no seguinte: há dois deuses. Um Deus bom, que só criou coisas espirituais, e um Deus mau, que criou as coisas materiais. Então, o que é material não presta. Então, surgiu esse confronto entre o espiritual e o material. Então, esses hereges cátaros, né, que se instalaram principalmente no sul da França, eles começaram a combater aquilo que era material. Isso foi uma coisa, sim, que provocou uma verdadeira convulsão social. Né? Por exemplo, os cátaros, uma mulher que estivesse grávida, eles assassinavam a criança até com um punhal, porque estava sendo gerado ali uma obra do mal. Bom, isso realmente causou uma convulsão tremenda na Europa. Né? E o que aconteceu? A partir lá do ano mil e pouco, os reis começaram a pegar os cátaros e colocar, inclusive, na fogueira. Isso a partir do ano mil. A Igreja, no ano 1231, com o Papa Gregório XI, Gregório IX, o Papa instituiu a Sagrada Inquisição. Né? Para quê? Para que pelo menos as pessoas fossem julgadas. Né? Porque o que estava acontecendo? Milhares de pessoas eram levadas à morte sem nenhum julgamento. As pessoas faziam justiça com as próprias mãos. Então a Igreja foi como que obrigada a entrar nesse processo, né? E o Papa instituiu o Tribunal da Sagrada Inquisição. Né? Os grandes historiadores dizem que se a Igreja não tivesse feito isso, ela poderia inclusive ser destruída, e não só ela, mas a própria civilização poderia ser destruída. É algo muito longo, muito complexo, né? Mas que precisa ser estudado com muito cuidado para que chegar na verdade, realmente, dos fatos. A Idade Média preparou o mundo novo que iria surgir com o Renascimento, com as mudanças que ocorriam no mundo a partir dos descobrimentos marítimos e com a Revolução Religiosa, a Reforma e a Contra-Reforma.